Vamos lá, vem cá, vem! Cabela Úrsula aí, gente! Não! Você tem cabelo azul! Ô, magreira! Tem! Tem! Magreira, preta! Olha isso, o cara tem lá! Cravo, magreira! Pô, me lembra que eu tenho cabelo azul! Não, não, não! Vem a cara dela, só de novo! Cabelo! Uma bala pra quem é carro da Ursa, hein? Pra acabar da frente. Ai, meu Deus! Vai tudo pra YouTube. Olha só que chegou isso aí. Vai ser nessa também. Tá batendo em mim, né? Manda um beijo pro cachorro aí, Sandra. Ó, cueca. Oi, Antônio. Oi, André. Vamos descabelar a Paty. Mais outra aqui, Tri. Meu cabelo tá molhado. Coitada dela. Para, parou. Ah, tá. Tá bom. A Júlia, a Júlia aqui. A Marina. Marina. Tia, Nando. Também. Muito animada. Laís, Laís. É bom fazer isso pra todo mundo. Já deu tchau. Ei, Fran. Criamos crowd, hein? Tá filmando. Criamos crowd, hein? Oi, Giro! O que foi, filho? Oi, Abner. Oi, Adélia. Oi, Júlia! Beleza? Nosso vídeo. Ô, Chico, roda aí, meu filho. Oi, Fernanda. Calambal tá com vontade de fazer xixi, coitado. A professora fala aí que Calambal quer fazer xixi. Ah, nada. Passa aí, velho. Cadê o Castro?